Naquela noite, Lucas resolveu dormir na casa da avó pela primeira vez. A casa era antiga, com paredes rangendo e luzes que piscavam. Antes de dormir, ele ouviu um barulho vindo do armário. Tique, como se alguém batucasse devagar com uma unha. Vó, tem algo no armário? Perguntou. Não, meu neto. Ele está vazio desde que seu pai era criança. Lucas se deitou. O barulho parou. Mas às 3 da manhã, voltou, mais forte. Tique, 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 tique. E uma voz fina sussurrou. Você não deveria ter aberto. Lucas congelou. Ele nunca tinha aberto o armário. E então, do lado de dentro, algo começou a rir.